Existe algum lugar, alguém que está a olhar com a força que vem do bem e vai nos fazer levar a uma estrada de amores, janelas em cores, não vê mais as dores e nem querer voltar. Preste atenção no claro, na escuridão, no campo da inspiração. Luz, comunhão, é a paz. Existe algum lugar, alguém que está a olhar com a força que vem do bem e vai nos fazer levar a uma estrada de amores, janelas em cores, não vê mais as dores e nem querer voltar. Preste atenção no claro, na escuridão, no campo da inspiração. Luz, comunhão, é a paz.